Olá, tricolores! Bem-vindos a mais um vídeo do canal Grêmio Histórico. Todo mundo sabe que o Grêmio precisa de muitos reforços, confirmando o acesso para a Série A do ano que vem. Uma dessas posições é a posição de goleiro. E já eu vou te contar uma informação que surgiu sobre a camisa número 1 do Grêmio para o ano que vem. Mas antes, eu gostaria que tu já se inscrevesse no nosso canal, compartilhasse esse vídeo nas tuas redes sociais e não esquecesse de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo aqui do Grêmio Histórico. Porque se tu quer ficar atualizado, saber tudo sobre o Imortal Tricolor, aqui é o lugar. Dito isto, bora pro vídeo, pessoal! Galera, uma informação do jornalista Farid Germano Filho é de que o Grêmio procura goleiro para a próxima temporada. O principal sonho do Grêmio, o principal interesse do Grêmio para a próxima temporada seria repatriar Marcelo Groy. Marcelo Groy dispensa apresentações, né? Um ídolo da torcida tricolor, campeão da Copa do Brasil, campeão da América, multicampeão com a camisa do Grêmio, formado aqui no tricolor. Dispensa maiores apresentações, é o número um, o desejo número um do Grêmio para o gol tricolor no ano que vem. Mas não conseguindo fechar com o Marcelo Groy, porque é uma negociação, né, gente? Então, tudo pode acontecer, não se tem a certeza que vai conseguir fechar a negociação. O Grêmio tem outras alternativas, e a principal alternativa depois do Marcelo Groy, o Farid Germano Filho trouxe, que é Diego Alves, goleiro do Flamengo. Diego Alves, que atualmente está meio em litígio com a diretoria do Flamengo, está na reserva, não tem sido titular do time do Flamengo e tem o contrato acabando agora em dezembro de 2022. Ele poderia chegar de graça ao Grêmio assinando o contrato apenas pelo salário para a próxima temporada. É um goleiro que preenche todos os requisitos que o Grêmio quer para o ano que vem. É um goleiro seguro, um goleiro de qualidade, um goleiro experiente e que vai dar aquele toque de experiência à defesa do Grêmio, juntamente com o Jeromel e com o Kahneman. O Grêmio quer formar essa espinha dorsal com um goleiro e os dois zagueiros experientes, e vai contratar dois alas jovens, dois alas com vigor físico, com poder de marcação e com poder de apoio. É o plano do Grêmio, um miolo de zaga mais experiente com dois laterais bem jovens. É o que o Grêmio trabalha para formar no ano que vem. E o Diego Alves ou o Marcelo Groy seriam a peça que falta ainda nesse tripé defensivo ali, goleiro e dupla de zaga experientes para 2023. Mas e tu, torcedor, eu gostaria de saber o que tu acha da contratação do Diego Alves. Seria uma boa opção para o Grêmio? Seria um bom goleiro para disputar posição com os jovens goleiros que o Grêmio tem no ano que vem? Deixa aí nos comentários, galera. Por enquanto era isso, fiquem com Deus, até a próxima e tchau, tchau!